Reportagem Especial. O início do ano é a época em que o chamado check-up, que são os exames de rotina pedidos pelos médicos, normalmente é feito, como uma forma de acompanhar a saúde do paciente e de prevenir doenças diversas. As informações coletadas por meio desses exames são utilizadas ao longo do ano no tratamento de doenças pré-existentes e na captação de informações importantes que vão contribuir com uma melhor qualidade de vida. Em entrevista ao Brasil Notícias, o médico cardiologista do Hospital Moriá, Dr. Leandro Eschianic, explicou a importância da avaliação anual e quais doenças podem ser detectadas. É importante que esse check-up seja realizado anualmente, né? Porque ao longo do ano, diversas modificações podem ocorrer no nosso organismo. Então, o colesterol pode subir, os níveis de pressão arterial podem também se alterar, as taxas de glicemia, né, de açúcar no sangue também podem flutuar, e tudo isso é silencioso. Então, é muito importante que essa avaliação seja feita aí pelo menos anualmente. Nessa avaliação, nós podemos detectar uma série de problemas aí de doenças que são importantes, que elas são silenciosas e trazem um impacto importante no futuro, né? Então, problemas como pressão arterial elevada, também chamada de hipertensão arterial, colesterol elevado, muitos tipos de câncer se pode detectar no check-up, também numa fase muito inicial, e isso é extremamente importante porque aumenta muito a taxa de cura. Diabetes também pode ser detectado num check-up, problemas de tireoide. Mas mesmo sabendo das vantagens de cuidar da saúde, no Brasil, muitos ainda negligenciam o check-up. É o que diz uma pesquisa realizada pelo Instituto Ipsos. O levantamento revela que 35% da população brasileira diz nunca ter feito uma avaliação preventiva na vida. E como recado final para os que não buscam acompanhamento médico adequado por medo de se deparar com algum problema, o especialista reforça que deixar para depois pode ser perigoso. Nós observamos no dia a dia que muitos pacientes não querem fazer check-up, né, porque pensam, quem procura, acha. A pessoa fica com receio de passar por uma avaliação, achando que vai ter alguma coisa e que isso vai trazer um mal. E, na verdade, é exatamente o contrário. Quer dizer, se a pessoa não procurar agora, ela vai esperar até o momento que ela começar a ter sintomas. Aí vai ser, ela vai procurar o médico, porque ela vai começar a ter os sintomas ruins, né? E aí vai procurar o médico obrigatoriamente. Aí vai ser muito tarde. Muitas vezes já não dá mais tempo de fazer o tratamento adequado e as taxas de cura são muito reduzidas.